Para iniciar a nossa aulinha de hoje, vamos começar com a nossa oração. Tenho 5 nesta mão, com mais 5 nesta mão. Vou juntar minhas mãozinhas para fazer a oração. Papai do céu, muito obrigado por este dia. Abençoa a tia Cíntia, tia Roseane e todos os meus amiguinhos. Amém! Vamos iniciar a nossa aulinha, mas primeiro, vamos cantar a musiquinha da Dona Aranha? Vamos lá com a tia Cíntia? A Dona Aranha subiu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já vem surgindo e a Dona Aranha continua a subir. Ela é teimosa e desobediente, sobe, sobe, sobe e nunca está contente. A Dona Aranha desceu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva. E a nossa atividade de hoje é sobre os bichinhos. Vocês, com a ajuda da mamãe, vai abrir aí na página 272. E na página 272 tem os bichinhos. Olha aí. Tem o coelho, a mamãe coelha com os filhotinhos, a vaca com o seu filhotinho, a gata e o porquinho. Olha que legal! Então, na nossa atividade de hoje, vocês vão marcar um X nas mamães que estão amamentando os filhotes, tá certo? Só que estão amamentando, tá certo? Vocês vão fazer um X, tá bom? Depois que terminar, vamos para a próxima página, 273. Olha que legal! As ovelhas. E vocês sabem de que é coberto o corpo das ovelhas? Sabe não? É de lã. Então, cubra o tracejado do corpo das ovelhinhas e completa o traçado do corpo da última ovelhinha. Como vocês podem ver, essa última aqui está faltando completar o corpinho. Então, vocês aí em casa vai completar, tá certo? Bem bonito. E em seguida, tem aí, ó. Os répteis têm um corpo coberto de escamas ou uma placa dura. Então, tem, ó, uma tartaruga e um jacaré. Então, faça um tracinho no que tem o corpo coberto de escama, que é o jacaré. E um animal que tem a cascadura. Vocês vão circular o animal que tem a cascadura, que é a tartaruga. Olha! Então, vamos cantar a musiquinha do jacaré? Vamos lá, com a tia Cíntia cantar a música do